Oi, Sheilinha. Não me vinha com essa de Sheilinha, não. Quê? Como é que é? Meu nome é Sheila. Nossa, eu sei disso. Então não me fica diminuindo, não, Sheilinha. Onde já se viu? Por que você tá nervosa? Eu não tô nervosa. Irritada? Agora você tá começando a me deixar nervosa. Tá bom, desculpa. O que aconteceu com você? Nada. Tem certeza que tá tudo bem? Qual é? Você tá me irritando. Tá bom, desculpa, não tá mais aqui quem falou. Sei, quem não te conhece que te conta. O quê? O que você falou? Uma frase que minha avó fala quem não te... Ah, deixa pra lá. Deixa pra lá não? Você e sua avó falaram de mim, e agora você não quer contar? Pera aí, eu nem falei com a minha avó. Falou sim que eu ouvi. Ouvi o quê, tá maluca? Não me chama de maluca. Nossa, tá nervosa por quê? Não tô nervosa. Irritada? Agora você tá começando a me deixar nervosa. Eu? Não, sua avó. E não fala mais comigo, nem você, nem sua avó. Eu não acredito que isso tá acontecendo comigo. Ah, e não adianta você pedir pra sua avó ligar lá em casa tentando resolver a situação, que eu não vou atender. Jesus.